Olá pessoal, meu nome é Cristina, sou enfermeira do Centro de Referência e Treinamento de DST-AIDS. Estou aqui hoje para apresentar para vocês como é que faz o autoteste. Lembrando que o autoteste é que está sendo distribuído pelo Ministério da Saúde para todos os estados e aqui no estado de São Paulo está sendo distribuído nos municípios de Ribeirão Preto, Piracicaba, Campinas, São Paulo, São Bernardo do Campo e São José do Rio Preto. Tá? O teste é fácil, é simples de fazer, você pode fazer em casa, tá? Ou num ambiente que você escolher. O autoteste, ele vem nessa caixinha, tá? Onde você tem que observar principalmente a data de validade. Observa aqui a data de validade para estar realizando o teste e ver se está dentro do prazo. O que que tem dentro dessa caixinha? A gente já colocou aqui aberto. Então você vai encontrar uma bula com figuras ilustrativas para orientar como é que funciona. Uma bula para leitura, onde tem mais informações de como funciona aí o mecanismo de ação do teste. O reagente. Um swab álcool para fazer a limpeza do dedo, onde vai ser funcionado para coletar o sangue. Lanceta. Um curativo. O dispositivo que a gente vai coletar o sangue e o cassete. Tá? Ó, vamos abrir o cassete. Ó, funciona desse jeito aqui. Para fazer o teste, você tem que prestar atenção, você tem que escolher um lugar, um espaço plano, né? Para você ter apoio, de preferência limpo, para que você tenha tranquilidade para realizar o teste. Vamos lá? Ó, suave álcool. Você faz a higiene, a limpeza do dedo. A lanceta, como ela funciona? Você vai girar, ó, e puxar. Assim que funciona, não precisa fazer força nenhuma. O dedo que eu escolhi para fazer a punção é esse aqui. Então, vamos lá. Olha. Posiciona e pressiona, ó, escutou? O barulhinho, já foi feito o furinho, ó. Se sai pouco sangue, o que que você vai fazer? Você vai fazer uma expressão para aumentar o volume da gota de sangue para você conseguir coletar. Vamos lá, mais um pouquinho, ó. Vamos coletar, se aperta a pipeta aqui, posiciona na lateral. E solta devagarzinho e coloca aqui, ó, dentro desse círculo aqui do teste, tá? Abre o tampão. Ó. Aí você vai colocar 3 gotas do reagente, ó. 1, 2, 3. Pronto? Você vai marcar o horário que você colocou o tampão, aí você vai contar de 10 a 20 minutos para fazer a leitura. Depois de 10 minutos você já consegue fazer a leitura. Aonde você vai fazer a leitura? Você vai fazer a leitura aqui nessa janelinha, ó. Tá vendo? Tá correndo aqui a gota de sangue e o reagente. É aqui que você vai fazer a leitura. Como que você vai interpretar? Você vai acessar a bula com figuras. No verso tem quais são os possíveis resultados. Se dá a presença de uma tirinha, de uma fita, resultado negativo. Se tiver duas tirinhas, duas fitas presentes na janelinha aqui, ó, o resultado é reagente, é positivo. Independente da coloração da tirinha, tá? Lembrando que esse resultado não é um resultado definitivo. Você vai precisar procurar um serviço de saúde, relatar qual foi o resultado e fazer outros exames confirmatórios, tá? Nós estaremos amanhã, dia 28 de fevereiro, na plataforma A da MTU do Jabaquara, realizando testagem e distribuindo autoteste. E na sexta-feira, dia 1º de março, estaremos no SESC 24 de maio, próximo do metrô República. Compareçam!